Rapaziada, então aqui começa uma saga do skate comprado já montado versus o skate comprando as peças e montando separado. E a gente vai fazer um comparativo aí, ver se presta, tá? Por sinal, esse aqui chegou bem mal embalado, foi comprado na Lojas Americanas. Foi o valor mais em conta que eu achei do mesmo skate, tá? No Mercado Livre ele estava por R$ 500, R$ 499, e na Americanas eu paguei 400 uns quebrado, eu acho, 300 uns quebrado. Depois eu vou postar o vídeo aí para vocês na continuidade, tá? Eu vou estar abrindo ele aqui para vocês. Ele veio pela Mega Shop, tá? E vendido pela Americanas, Lojas Americanas. E é um skate da Red Nose já montado. E eu vou estar fazendo um comparativo aí. Vocês vão estar vendo na sequência o outro skate que eu comprei, as peças que eu comprei. O truck, rodinha, rolamento, enfim. E vamos estar fazendo esse comparativo aí para ver se tem uma diferença muito gritante mesmo. Para a gente que é só entusiasta e não é profissional, né? Só para dar um rolê e tal, não vai fazer muitas manobras e nem nada, né? Eu não ando de skate tem mais de 20 anos, tá? Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Então o skate tá aí, tá? Ele é inteiro Red Nose. Vou falar algumas coisas que eu me lembro de cabeça, de especificação que tá no site. Tá? Mas ele é um shape do tipo pintail, né? É um shape que tem... Ele tem nose, tem tail, porém não é com curvas, tá? Eles são pontudos, ó. Mas ele tem um tail até comprido aqui, um nose bem mais curto. É um shape que, pelo que eu andei pesquisando, galera usa mais aí pra downhill, pra velocidade, tá? E o propósito nosso é dar rolezinho, não é abusar, fazer manobra nem nada. Pode ser que mais adiante a gente até arrisque alguma coisa, tá? Mas eu achei muito lindo o grafismo desse skate, tá? E não tem nenhum review desse longboard da marca Red Nose no YouTube. É o único que vai ter, vai ser o meu vídeo aí, tá? Então essa é a parte de cima dele. Essa é a parte... de baixo, né? Eu achei ele bem bonito, esse grafismo aqui escrito Red Nose, né? Tricolorzinho. Quem acompanha meu canal aí sabe que eu tenho uma bike dessa cor, né? Então achei muito legal isso daí, tá? Ele é inteiro Red Nose nas especificações, tá? Shape Red Nose, os trucks, tá bom? Red Nose, não são trucks invertidos, tá? São trucks normais. As rodas parece que, não sei se é os plásticos que estão segurando ela aqui, mas... o rolamento não parece ser grandes coisas perto do outro. Eu preciso ver também a questão do aperto aqui, que tá sem folga nenhuma. E eles costumam mandar muito apertado isso aqui, tá? E pode ser que seja sem arruela aqui. Enfim, eu vou dar uma desmontada para regular ele, tá? A regulagem aqui do... tá bem dura. É bem duro, na verdade, os amortecedores, tá? E um truquezinho, se não me engano, de 180 milímetros. E o shape, ele tem mais ou menos pouco mais de 40 polegadas. Eu vou anexar as fotos aí no decorrer do vídeo, os dois shapes com uma fita métrica no comprimento deles para falar, tá? O primeiro, o segundo, aliás, o que eu montei, ele chegou primeiro, eu comprei num dia, chegou no outro todas as peças, tá? E esse aqui demorou uma semana para chegar, tá? Um pouco mais de uma semana. E ele vem todo com plástico, tá? Vou ter que tirar todo esse plástico aqui dele, nas rodas, enfim. Então são rodas da Red Nose, tá? De 76 milímetros, são maiores do que as rodas do outro skate, tá bom? O outro é de 70, esse aqui é 76 por 53, se não me engano, tá? Aqui fala que ele é um shape de 6 folhas, né? Maple, pelo o que fala lá no... só fala isso, na verdade, no site, tá? Não tem muita especificação.
do shape e não fala que rolamento que é, mas pelo visto aqui não é um rolamento dos melhores não, tá? Eu coloquei um rolamento bem bacana no outro, vocês vão ver aí no vídeo a seguir aí, tá? Isso aí é o papagaio cantando ali. E tá aí, ó. Deve ter por volta aí de 1,06 m, 1,04 m, por aí, tá? Tá pegando um reflexo ali do plástico. Vou tirar o plástico e mostrar pra vocês. Bom, rapaziada, a parte chata de comprar esses skate já montado, já eu tive uma experiência com um skate X7, né? Ou X7, desses que vendem pronto no site da Canoa, se não me engano, que eu comprei pro meu filho, que por sinal é um skate muito bom, tá? Eles vendem como semi-profissional, mas assim, aguentou muito o skate. É um skatinho bem bacana para andar, eu andava com ele, né? Então, a parte chata é os plásticos, ó, que de uma forma ou de outra a gente tem que acabar desmontando o skate para acabar de tirar esses plásticos aqui, porque eles montam os trucks com o plástico, né? Para já enviar e não correr o risco de danificar. E o que eu percebi aqui é que esses pads aqui, ó, são aqueles pads com inclinação, tá? Ele aqui parece que é de 7 milímetros a altura. E aqui é um pouco mais alto, deve ter aí em torno de uns 10 milímetros, tá? Ele é um padzinho com inclinação, tá? Acho que vocês conseguem perceber, até por isso que tá melhor que tá sem plástico, ó. Pro tail ali é mais largo e a parte que vem pro meio do skate aqui é mais fino, tá? Isso aqui proporciona uma curva melhorada, tá? O outro eu coloquei um padzinho de 7 milímetros só para não diminuir um pouco a vibração e não ficar o truck em contato direto com a madeira, tá? Mas porém, o shape, quanto mais baixo, né, o centro de gravidade dele, ele fica mais estável, principalmente porque está começando a andar, né? Então seria mais interessante até estar sem pad. E esses pads aqui, ó, são pads de silicone, tá? Isso já é uma coisa boa. Ele é um pad molinho, ó. Ele não é o pad de plástico rígido igual os pads que eu pedi. Que veio, na realidade, né? Veio meio que de brinde com outro skate que eu montei, tá? Com outro longboard que eu montei. Então tá aí o skate. Vou ter que fazer alguns reajustes nos apertos aqui, que tá muito apertado essas rodas, tá? Ó, até segurando, ó, a roda. Então vou ter que fazer alguns reajustes e depois eu volto com o vídeo aí. Dele já meio que regulado aí, tá? Vou dar uma regulagem aqui também no, nos apertos dos trucks, tá? Tô achando ele muito duro. Esse truque não é invertido, tá, rapaziada? É assim mesmo, ó. O invertido, geralmente, esse parafuso é mais inclinado aqui, assim, mais nesse sentido, tá? Então, ele é um truque normal mesmo, da Red Nose. Parece que é um truque de ótima qualidade, tá? Parece, vamos ver na prática, né? Ele é um skate relativamente leve, bem mais leve do que o outro, tá? Bem mais leve mesmo. Porém, ele tem um pouco menos de massa de shape, tá? O outro é um shape que tem tail e nose, né? Com inclinação e mais largo nas bordas aqui, né? No tail mais largo e o nose também mais largo. É um shape mais pra fazer um freestylezinho, arriscar algumas manobras. Esse aqui é um shape já mais chapado, tá? E aqui, ó, a gente percebe que ele tem uma curvatura, mas muito pequena, tá? O concave dele é muito pouco mesmo. Não é um concave assim que te proporciona uma segurança para mandar uns slides, tá? Ele é bem chapadão mesmo. É um shape mesmo para tirar uma onda, dar um rolê. E a lixa, em relação ao outro, essa lixa parece que é mais fina, tá? A granulação dela. Passando a mão aqui, eu percebo que ela segura menos do que a outra, tá? É o que eu tô percebendo agora de primeira impressão. As rodas são um pouco mais duras do que a que tá no outro skate, tá? Essas rodas aqui, a que tá no outro skate, eu preciso lembrar, mas vocês vão ver aí no decorrer do vídeo. Mas essa aqui não fala a especificação, preciso ver no site, tá? Depois eu mostro para vocês aí e falo alguma coisa sobre. Mas tá aí. Skatinho já veio montado. E o intuito aqui desse vídeo é de fato
fazer a comparação e falar para vocês se tem muita diferença, se tem muita discrepância, porque o que eu vejo a galera falando é que esses skates não compra skate montado é uma bosta, você vai sofrer, você vai. Só que eu acho que para quem tá começando, cara, o preço que eu paguei nesse skate aqui tá de bom tamanho, né? E outra, de repente o skate sendo um pouco menos ágil, né? O skate tendo um pouco menos de agilidade por conta dos rolamentos um pouquinho ruim, para quem vai começar a andar pela primeira vez, eu acho que até passa um pouco até mais de segurança, porque o que eu montei lá com os rolamentos foram da. Eu não me lembro agora a marca, mas vocês estão vendo da cor do vídeo. Ele é muito. Você pisa no skate e já quer sair andando, assim. Ele é bem ligeiro e as rodas são bem moles, né? São umas rodas que proporcionam um pouco mais de segurança, assim. Ela gruda mais no chão, né? E bem macio, quase não faz barulho para andar, tá? Esse aqui, acredito que os rolamentos não são de tão boa qualidade assim, né? Igual os que eu comprei, tá? Mas eu acho que para quem tá começando, acho que atende muito bem. E outra, a questão de aguentar ou não aguentar, cara, para quem vai começar um rolê, não vai abusar do skate, né, cara? Não vai. E outra, você não vai gastar uma grana aí, comprar um troço profissional, entre aspas, sem saber se você vai curtir, se você vai de fato ficar com o negócio, né? Então, investe num negocinho mais barato, se for do gosto, né? Procura não arrebentar tanto ele, vende, depois vai investindo num troço mais caro aí, tá? Mas eu achei que assim, cara, o preço dele tava muito bom e bem convidativo, e eu puxei mais pela estética, pedi shapes diferentes, né? Porque não teria muito sentido pedir dois shapes iguais, né? Um tem um propósito, o outro tem outro, que nem eu disse. Esse daqui, por exemplo, tem um truque que não é invertido, tá? A maioria dos truques hoje são invertidos, né? Eu diria que esse truque aqui seria um truque mais antigo, vamos falar assim, um modelo mais antigo. Mas eu acho que vai atender bacana, tá? Vamos ver a dureza que ele tá aqui, eu vou montar em cima dele. Bom, de cara eu já percebo assim que já faz barulho, ó, na hora que a gente. Coisa que os outros amortecedores que veio no outro truck não faz, tá? Então já faz um pouco de barulho. Mas isso aqui é fácil de eliminar, tá, rapaziada? Isso aqui a gente consegue eliminar aí, desmontando, passando um grafitezinho e tal. Acaba com esses barulhos todos dele. Outra coisa que eu percebi, o shape que vocês vão ver no próximo vídeo aí, ele é bem rígido. Esse aqui não, ó. Esse aqui ele tem uma. Vamos ver se consegue pegar meio de ponta cabeça. Ele tem uma certa flexibilidade, tá? Até é gostoso. Ele fica um troço meio macio, tá? Eu não sei qual é a dureza aí, qual é a durabilidade, tá? Mas é um shape que ele tem uma flexibilidade, tá? Isso daí existe mesmo. A gente vê a galera mandando umas manobras loucas aí que o shape chega às vezes quase encostar no chão aqui, quando ele enverga, né? Que pisa no meio. E não quebra, né? Vamos ver se esse aqui, pelo menos os rolês, vai aguentar, tá? Uma outra coisa que eu percebi é que apesar do ser barulhento aí os amortecedores, não tá ainda reguladinho, né? Ele tem uma. Ele trabalha certinho, ó. Pisou, ele volta, tá? Ó, ele não fica segurado. Por exemplo, quando a gente pisa pra fazer uma curva, ele tende a virar o truck, ó, pro lado que você vai fazer a curva. E quando é muito vagabundo o truckzinho que vem com os amortecedorzinhos muito vagabundo, a hora que você solta ele não volta, ele continua com o bico virado, tá? Pro lado que você apertou. Esse que tá voltando bonitinho, tá? Então pelo menos isso eu percebi que o skatezinho, o longboard aqui, ele vai atender bem, eu acho, que o rolezinho é para o que a gente tá querendo, tá? Ó. Então pisou aqui, ele entorta, ó, para lateral, soltou e já volta rapidão, ó. Ou seja, o amortecedor de fato trabalha, tá? O amortecedor de fato ele trabalha. Então pode ver que ele é bem chapado, ó, tá? É bem chapado mesmo. E é isso aí, o vídeo vai ficar longo, tá? Então o vídeo andando eu vou fazer separado, tá, rapaziada? Quem tá chegando de paraquedas aí, se inscreve no canal. Quem tiver curiosidade aí, né, quiser acompanhar essa saga dos longboard aí, e já quem curtiu aí e queria ver um reviewzinho
desse skate Red Nose aí, tá aí o review feito. E eu vou passar num próximo vídeo andando, eu vou andar com os dois e vou passar as impressões dos dois, o que eu montei, né? Que vocês vão ver a seguir aí, e esse daqui que já veio montado. Vou passar o que eu achei, se vale a pena, se não vale a pena, se compensa investir, porque praticamente o outro saiu o dobro desse aqui e não é nada profissional também, tá, rapaziada? Saiu o dobro do valor desse skate aqui, tá? Desse longboard aqui. Então, próximo vídeo aí já é o outro apresentando as peças que eu comprei avulsas aí, montei o longboard aí por conta para ver como que eles vão se portar, se tem muita discrepância, tem muita diferença, se vale a pena, se não vale. Eu tô falando tudo isso aí no próximo vídeo. Então já se inscreva, deixa aquele like no canal aí. É nóis, tamo junto. Então aqui vamos para a segunda parte do vídeo, que seria o skate que eu comprei para montar, né? Vamos ver qual é que é a diferença de um intermediário, vamos falar assim, tá? Não tem nada pro aqui. Depois eu vou falar sobre os custos, o quanto que eu gastei em um e o quanto que eu gastei no outro. O primeiro vocês já viram que eu comprei ele montado, né? O skate da Red Nose. Ele já veio montado, comprei na lojas americanas, foi o valor mais barato que eu achei. Ele estava variando entre 300 e poucos reais, que eu não me lembro agora de cabeça, e até 599 no Mercado Livre eu vi dele para vender, tá? Então, baseado nisso, eu comprei assim para fazer esse teste, para ver se de fato ele é tão ruim quanto o povo fala aí, né? Que a gente vê o povo falando que é um skate muito ruim, esses skates que já vem montado, barato, né? E vamos ver se esse Red Nose aí, ele tem muita diferença. Não vou fazer comparação com manobra porque eu não sei fazer, tá? Eu comprei mais para remar mesmo e tirar uma onda e andar. O shape, a diferença de um para o outro, vocês viram que aquele lá é um shape mais para o rolê mesmo. Ele não proporciona, ele não tem nose, não tem tail, então ele não proporciona muita questão de manobra, é mais um slidezinho e tal. E eu acho que e mais a questão da velocidade, ele é um shape para velocidade. Aquele shape do Red Nose é um modelo pintail, pelo que eu pesquisei, né? E ele é um shape que a galera usa para descer ladeira mesmo, tá? Não é o que eu vou fazer também. E esse aqui, para diferenciar, eu comprei ele com tail e nose, tá? Como se fosse um skatezinho de street, porém é um long. Eu vou abrir para vocês verem, vou falar um pouco das peças depois, no final do vídeo. Eu falo quanto que eu gastei. E conforme for, eu já faço um vídeo já tudo junto aqui, mostrando, andando e falando se de fato tem uma diferença muito grotesca, muito gritante, ou não. Ou para quem quer começar, dá para usar, tá? Tanto um quanto o outro. Porque ao meu modo de ver, eu acho que o sol nasceu para todo mundo. Então, a gente vê as pessoas falando aí, geralmente são vendedores de peça falando aí que o skate vagaba, o baratinho lá que a gente compra pronto, não vira, não vale a pena, né? E é o que muita é o que às vezes cabe no orçamento das pessoas, né? Não é todo mundo que pode. Esse aqui eu paguei o dobro, um pouco mais que o dobro do que eu paguei no Red Nose, por exemplo. E é um meia boca. Vocês vão ver as peças aí, tá? É um meia boca. Hoje tá tudo muito caro, né? Então, assim, muitas vezes a pessoa quer andar num long e não tem, não, assim, para pagar um skate de 200 e poucos reais que eu vi aí, que tem long 280 conto aí vendendo, são bonitos, inclusive, se presta, eu já não sei falar, e as pessoas só têm aquilo para investir num long para dar um rolezinho. E as pessoas e os caras chegam falando que aquilo lá não vira, que é porcaria. Então, vamos ver se é porcaria mesmo. Vamos ver qual que é a diferença de um montado, tá? Que nem eu falei, a única coisa que vai diferir aqui nesse skate pro outro, de assim, de muita, esteticamente falando, é só o shape, tá? Porque o truck é do mesmo tamanho, as rodas são do mesmo tamanho, tá? E aí é óbvio que eu comprei uns rolamentos de uma qualidade um pouco melhor, comprei as rodinhas de uma qualidade um pouco melhor. O shape eu já não sei dizer se é muito bom, mas é um shape nacional. Então vamos lá, eu vou começar a abrir as peças e vou falando para vocês. Bom, rapaziada, eu vou começar pelo shape, né? Que eu acho que é o mais interessante aqui. E hoje eu tô com a faquinha de requeijão, que eu não achei meu estilete, tá?
até para vocês verem como que ele vem embalado, tá bom? E esse shape aqui, eu paguei R$220 nele. Só o shape já é quase o preço do skate que eu comprei montado lá na Americanas da Red Nose, tá? Então, vocês vão vendo a diferença aí, tá? Eu não vou lembrar assim o preço certinho de tudo, mas eu vou aproximar aqui falando no vídeo. Depois eu posso fazer aquele esquema que eu sempre faço, gravando a tela do celular e mostrando quanto que eu paguei de verdade, tá bom? Mas vamos lá, vamos abrir aqui. Bom, a embalagem, rapaziada, a embalagem vocês podem perceber que vem daquele jeito, né? Não vem dentro de uma caixa e nem nada, ó. As duas proteções que veio foi essa. O resto é só o plástico preto mesmo, tá? Então a embalagem é isso aí. Então, como eu falei, esse shape aqui, a lixa parece de uma qualidade bem razoável, tá? Não parece uma lixa tão vagaba, a lixa dele. Bom, também pelo preço que eu paguei no skate, no shape, aliás, desculpa, no mínimo era uma lixinha, né, meia boca aí, tá? Então eu paguei R$220 nesse shape aqui, tá, rapaziada? Comprei no Mercado Livre. Foi o lugar mais barato que eu achei, tá? Se não me engano, ele tinha também na Americanas para vender, ou Magazine, era algum desses sites aí, mais ou menos nessa faixa de preço. Mas eu comprei pelo Mercado Livre porque eu dei uma parceladinha. E o shape é bonito, tá? Não tem nenhuma nenhum defeitinho, nem nada na parte da pintura aqui. É um shape assim, que não é com grafismo, com desenho, né? Deixa eu ver aqui. Aqui fica melhor pra vocês verem, tá? Então ele é um shape só com essas listras aí, escrito Insanos, que é a marca dele, tá? Parece que é um shape nacional. E eu ouvi falar muito bem desse shape aí. Então, optei por ele só para dar uma diferenciada. Não é um shape tão caro, tá? Ele vem aqui com as cavas para não pegar a roda nele, tá? A lixa parece ser boa, tá bom? E esse shape aqui tem seis camadas, tá? Ele é um shape de madeira marfim, tá? É um shape de madeira marfim e ele é bem rígido, tá? Ele não é um shape que tem uma flexibilidade igual alguns que eu andei vendo aí o pessoal andando. Mas ele também não é totalmente rígido, tá? Ele tem uma certa flexibilidade, mas é bem pouca, tá? Mas é um shapezinho Insanos, tá? Vou colocar ele aqui para vocês verem. Então, que nem eu falei para vocês, ele tem a parte do nose, que é nariz em inglês, né? E a parte do tail, que é a traseira do skate, tá? Vou pegar ele de lado aqui para vocês, ó. Ele é como se fosse um skate de street mesmo. Ele tem essa convexidade aqui, tá? É concavidade, na verdade, né? Então ele tem essa parte aqui que é pra mandar umas manobrinhas de slide e tal, pro teu pé ficar mais fixo aqui. Ele não é chapado igual o outro. E ele tem nose e tail, tá? Então pra vocês terem uma noção, ó, da altura, tá? Parece um shapezinho bom, viu, rapaziada? Não é o top da galáxia, mas parece ser um shapezinho bacana, tá? Então tá aqui o shape. Agora vamos pro resto das peças aí. Como sempre, a gente sempre improvisando aqui, né? Hoje eu tô com o tripé mais daquele jeito, né? Filmando no chão, pezão descalço lá. E eu não sei nem o que tem aqui, mas provavelmente seja a roda, os rolamentos. Porque esse aqui eu comprei do mesmo vendedor, tá? Até pra conseguir com frete grátis. As demais mercadorias, que foram acima de R$100... vieram com frete grátis, tá? Então aqui foi assim que aconteceu. Eu tenho que olhar aqui a tela para focalizar. Esses daqui são os pads, né?
que já veio com pad com parafuso, tá? Então eu comprei os pads e parafuso, não sei, não me lembro a marca, preciso ver lá, mas eu acho que nem marca tem isso aqui. Comprei meio opcional, caso a roda pegasse ali, né? Eu vou montar primeiro com o pad, vou dar umas voltas, montar sem o pad, vou dar umas voltas para ver como que eu me adapto melhor, tá? É, aqui são os rolamentos assim, de uma marca bem razoável, tá? Que é a Black Sheep. É, se não me engano, esse rolamentinho, acho que ele é até gringo, tá? Eu vou abrir depois para vocês verem. Mas é os rolamentinhos Black Sheep já com arruela e espaçador. Depois vocês vão ver os valores que eu paguei nisso aí, tá? Aqui é uns adesivinhos, provavelmente é do vendedor, tá? Que mandou aqui. E aqui é umas rodinhas, tá? E eu vou estar falando um pouco dessas rodas aí. Elas são macias, tá? Não são rodas propriamente para slide. Você aperta, ó. Tá? Umas rodas macias que nem eu falei, o intuito é de montar esse skate é para andar, não é para fazer manobra por enquanto, é para andar. Tá, vou montar dois, um para mim e um para minha namorada. É, a dureza dele é 83A, ou seja, é uma roda intermediária, podemos dizer assim, mas eu tô achando ela bem mole, né? Mas é uma meia boca, mas para slide não é recomendada, ela não é tão dura, tá? É, e ela tem 71mm de tamanho aqui, né? 71mm, tá? E a marca dela é essa daqui, ó, Next Wheels, tá? É uma rodinha, é, acredito que seja... Ah, ela é fabricada pela Mosca, ó, tá? Essa Next, ela é fabricada pela Mosca, ó. Quem andou de skate lá atrás lembra das rodinhas Mosca, tá? Então ela é uma rodinha meia boca também, tá? Não é nem a melhor que tem e nem a pior, é uma roda aceitável, tá bom? Então, aqui a gente tem os rolamentos, tá? As rodas e os padzinhos com os parafusos. Por que que eu peguei esse pad com parafuso? Porque tá no mesmo preço do parafuso separado. O pad veio meio que de brinde, tá? Como eu disse, vou montar com pad e com sem. Vou ver qual que fica melhor para andar, qual que eu me sinto mais confortável. E depois eu falo para vocês. Vamos pro restante das peças, provavelmente é só os trucks. Então aqui tá os trucks, tá? Depois eu vou mostrar para vocês como foi que, aonde foi que eu comprei, quem foi o vendedor e, enfim, quanto que eu paguei. É, vou abrir aqui rapidinho. 180mm, tá bom? Que é o tamanho aqui do eixo deles, né? Ele dá 180mm, tá? Truck da FLH, que é aquele skatista Folha, se não me engano, né? É uma marca dele. Eu gostei muito do design aqui, ó, do truck, tá? Por isso que eu optei por esse aqui. Ele tava mais barato e eu paguei cento e poucos reais, uns 160 reais, alguma coisa desse tipo. Um pouco mais barato, tá? E eu achei que ele tem uma certa resistência, pelo menos pelas fotos, tá? Essas coisas aqui que dá uma impressão dele ser mais resistente, tá bom? E é um truck leve. Eu vi um review de um rapaz fazendo na internet. O grande prato do vídeo aí é o skate já montado. Como eu disse, eu não vou mostrar montando, tá? O restante do vídeo é o skate já montado. E depois dando os rolês já e falando pra vocês o que eu achei de diferença de um pro outro andando, tá? Rolezinho só, sem fazer nenhum tipo de manobra. Vou andar do mesmo jeito com os dois skates e falo se tem uma diferença muito ou pouca, ou se não tem diferença nenhuma, se vale a pena comprar o já montado, se não vale a pena, vou dar o parecer final aí para quem quer comprar um skate desse e tá com a grana curta, né? Principalmente nessa época de pandemia aí e não quer investir tanto dinheiro, até por insegurança, por não saber se vai gostar do esporte, se vai se adaptar, não quer investir tanta grana, né? Quer começar lá de baixo mesmo. Então eu vou falar para vocês, vale a pena comprar um montado? Não vale a pena comprar um montado para começar? É, vale a pena você montar? Já falo para vocês, esse aqui é um skatinho meia boca mesmo, tá? E eu gastei mais de 600 reais, acho que eu gastei uns 700 e poucos reais nele, tá bom?
Então, quer dizer, ele já é um skate que se torna já caro, né? Ele é praticamente o dobro do valor do skate montado que eu comprei. Tá bom? Bom, meus amigos, estão aqui fazendo um apanhado, tá? Bem de perto aí para vocês verem os detalhes aí do shape, tá? É um shape que parece de uma qualidadezinha boa, não é nada profissa igual eu falei, tá? Um shape da Insanos. A lixa dele, ó, é uma lixazinha de qualidade, você vê que não é uma lixa vagabunda. Igual vem naqueles skatezinho mais bem baratinho mesmo, tá? É uma lixazinha de qualidade para o que o shape vale, né? Para o que a gente paga no shape. É óbvio que deve ter lixas melhores aí, mas esse é um mero detalhe. A lixa é aquelas convencionais de papelão, tá? De papel, né? E aqui tem onde eu mostrei para vocês que são as cavidadezinhas. Que fica na região da roda, das rodas, né? Para não pegar. Eu vou ver se vai ter necessidade ou não de montar com os padzinhos, tá? Então esse aqui é o shape. Vamos pros trucks, tá? São trucks de alumínio. Alumínio é essa parte aqui deles, né? Ele é bem levinho, tá? Dá até uma impressão de fragilidade. É um shape leve, que nem eu falei anteriormente. É um shape de 180 milímetros, tá? Aqui tinha algum adesivinho que já veio sem. Acho que eles tiram, né? Aparentemente é um FLH. Não sei se original, porque eu não entendo nada disso, tá? Até porque ele não tem nenhuma demarcação, tá vendo, ó? Dessa marca. Só tem ali o escritozinho. E essas coisas a gente sabe que para falsificar é a coisa mais fácil do mundo, tá? Mas enfim, foi comprado como um FLH. Se alguém tiver alguma questão aí e conhecer se é a origem ou não, pode deixar nos comentários aí, tá? Mas ele é um shape, um shape, ele é um truck bem acabadinho até, tá? Pelo valor que eu paguei, ele é bem acabadinho e um truck leve, tá? 180 milímetros. Invertido, tá, rapaziada? Os parafusos para frente, tá? Então eles vão nessa posição aqui no shape. Com os parafusos para frente, tá? Já é um truquezinho invertido, que acho que se eles falam que são os truques mais modernos, tá? Então, detalhe para os rolamentos, são lindos esses rolamentos, por sinal, tá bom? São rolamentos da Black Sheep. Esse é aquele Red, né? Tem um que é o Gold, que ele é todo dourado. Eu optei por esse pelo skate vir com as rodas, que eu escolhi essa cor da roda, que é um laranja meio avermelhado, vamos falar assim, um laranja, né, flúor. Então eu optei por esse pela cor, tá? O preço estava basicamente o mesmo. Acho que eu paguei R$ 70 nesses rolamentos, tá? Então, se atentando aqui para os rolamentos aí da Black Sheep. Ouvi dizer muito bem desses rolamentos. Zinhos aqui são pads rígidos, tá? São pads rígidos, não são aqueles de silicone. Porém, veio de brinde, não tem marca nenhuma. É um vira-latinha, vamos dizer assim, tá? Não sei falar quantos milímetros são, mas são os mais fininhos aí, ou intermediários, não sei. Mas já veio junto com os parafusos. E eu esqueci de um detalhe aqui que eu vi agora, ó. Vem até a chavinha já para apertar o parafuso, chavinha tipo Allen, tá? E os parafusos tipo Allen, beleza? Gostei disso aqui porque aqueles Phillips estraga muito a cabeça na hora de apertar. Se não for uma chave muito boa, uma chave tipo Phillips muito boa, acaba estragando. Então aqui tá os parafusos, as porcas e uma chavinha para apertar. Então os trucks eu consigo montar ainda hoje, tá bom? Aqui são espaçadores e arruelas, tá? Que também veio meio que de brinde aí, veio junto com os rolamentos, tá? E para finalizar, já fora da embalagem, as rodas, tá? De 71 mm e a do outro skate, Red Nose, é 70 mm, tá? Um pouquinho mais alta essas aqui. Porém, essa daqui parece ser de uma qualidade bem superior, tá? Ela tem 51, se não me engano, de largura aqui, ó, tá? E 71 de comprimento, tá bom? E a dureza dela, essa dureza 83A.
que é intermediária, ela não é tão molenga, tá? Mas ela é mole. E para o que eu quero, que é andar aí pela cidade, né, num asfalto meio irregular, ela torna mais macio o rolê, tá? Não vibra tanto quanto uma roda dura. Porém, para fazer uns slides assim já fica mais complicado. E também para velocidade ela dá mais estabilidade aí no skate, tá? Eu ainda acho que uns 75mm de roda ia ser melhor ainda para quem quer andar pelas ruas da cidade, aí ruas que não são tão lisas, né? Paralelepípedo, enfim. Mas eu achei que isso aqui tá de bom tamanho, o preço tava legal e optei por essas, tá? Então, só para vocês verem aí elas mais fora da embalagem, mais de perto. Então aqui, só para quem é cabaço igual eu, tá? Mas é informações que a gente vai adquirindo aí, vendo tutoriais aí da galera que já tem experiência. Esse lado aqui do rolamento vai para fora, tá? Que é o lado blindado dele. E esse lado onde tem uma borrachinha que dá para sacar ela para fazer a higienização dos rolamentos, ó, inclusive até aparece, vai para dentro das rodas, tá? Ou seja, eles vão ser montados assim, tá? Nessa posição aqui. Aí ele entrou legal, hein, cara? Não precisou nem da chave para apertar, ele encaixou como uma luva. Isso quer dizer que a roda não é tão vagaba quanto eu pensava. Mas foi um precinho legal que eu paguei nessas rodas aí, tá? Não é das mais baratinhas, mas também não é das de 500 conto, né? A tal das orangutang lá da vida. Bom, galera, quem acompanha o canal há mais tempo aí sabe que eu não me aguento, né? Eu pré-montei o skate aqui. Na verdade, ele veio com as chaves, tá? Dos trucks, do parafuso do truck. Então eu consegui apertar do jeito que tem que apertar. E só falta apertar os parafusos da roda, então ele está pré-montado, tá? Mas o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, já de antemão, pelo menos os truck é bom, tá? Porque é o teste que eu estou fazendo agora aqui. Não é aquele truck que na hora que você vira, que você pisa nele, ele fica com o skate torto, tá? Soltou, ele volta para a posição que ele tá original. Então, assim, é óbvio que eu vou regular esse truck pro meu peso, tá? Eu vou ainda, mas eu acho que ele tá bom pra mim aqui, do jeito que tá, ó, tá? Ele veio meio padrão, né, que o pessoal fala pra deixar dois fios de rosca no... Cara, e o skate é bem... se não ficar esperto, o skate vai e você fica, tá? Eu acho que isso aí é a questão da roda e do rolamento, né? Óbvio que são de qualidades, assim, aceitável, tá? Ele é um skate que... Ele não é travadão, ele é bem, bem solto. Aqui se eu soltar, eu tô praticamente, dá um toquinho nele, ó, ele não para. E aqui é um plano, ó. É bem plano aqui, tá? O chão de casa. Ele parou porque bateu ali nos plásticos aqui, ó, tá? Mas se soltou, ó, ele não para, tá? E em cima dele aqui, ó, ele vai muito rápido. Então, assim, se não ficar esperto, você ainda cai, tá? E eu achei a qualidade dos amortecedores muito top. Então a gente aperta ele, pode... Deixa eu centralizar melhor aqui. Aperta ele, tá? Na hora que tira o pé, ó, ele volta rapidão. Os amortecedores, tá? Ó, ele volta, ó, na posição. Ou seja, na hora de remar, na hora de... Ele não vai ficar puxando para os lados. Na hora que você fazer uma curva, né? For fazer uma curva com ele pisar aqui no shape para ele fazer a curva. E você só... tirar o peso do aqui dessa parte do canto do shape aqui para ele voltar na linha reta, ele volta, ele responde bem rápido, tá? Então, galera, ele meio que ficou assim. Coisa linda, cara, esse setupzinho que eu montei, tá? E assim, ó, que nem eu falei, ele saiu em torno aí para mim de uns R$700, 600 e poucos reais. Eu vou fazer as contas certinho, vou mostrar para vocês aí tudo bonitinho quanto que ficou. Esse setupzinho, tá? Gostei dos trucks, tá? De 180mm, são uns trucks bem largos. Pra quem gosta de fazer slide, é legal. E a estabilidade que ele proporciona aí pra quem quer pegar, andar mais em velocidade, que é o meu caso, é mais rolê mesmo, tá? Não precisava dos pads aqui. Ficou bem distante, ó, as rodas, tá? Mas mesmo assim eu coloquei pra diminuir um pouco da vibração. E eu acredito que pra fazer um olezinho e tal... Bater uma manobrinha aqui, ele fica mais,
Mais altinho ele fica melhor, tá? Para fazer um, para tirar umas manobrazinha. Para quem quer mais estabilidade ainda, monta sem os pads, tá? Ele fica mais baixinho sem o pad. Mas esse shape aí é um shape street, tá? É um shape para fazer manobra, né? É um long street, vamos falar assim. Então ele é um shapezinho para tirar umas manobrinhas. Tanto que ele tem nose e tail, tá? E é bem alto o nose e tail dele. Dá para fazer umas manobras loucas para quem manja, tá? Que não é o meu caso. Mas a gente pode aprender, tá? Então ele ficou num aspecto de um skatezinho street, alto, bonitinho, tá? Já testei aqui as rodas, não vai pegar aqui. Ele ficou um streetzinho num longboard, tá? Um longboard. Então é isso aí, rapaziada. Agora vamos filmar o rolê, chega de enrolação, né? Bom, rapaziada, eu sempre tento fazer um vídeo curto, mas não tem jeito. A gente é meio psicopata, tá? Então, ó, esse shape aqui, ele tem 1,6 de comprimento, tá? Esse é o skatezinho da Red Nose lá, com o shapezinho pin table, né? Que eu comprei pronto. E agora vamos ver quanto que tem o do Insanos aí. O shape Insanos que eu comprei pela internet e montei o skate. É até bacana, cara, fazer esse tipo de comparação, chinelo pra todo lado aqui, porque a gente vai ver várias diferenças aqui, tá? Ó, então, ele é bem menor o shape aqui. Não é bem menor, tá? Tem 1,2, tá? É 102, na verdade, né? 102 centímetros, né? É, de tamanho, de comprimento. E o que é legal, que a gente pode ver, cara, a diferença de entre-eixos, ó. Olha o entre-eixo das rodinhas laranja aí, né? Que é o skatezinho que eu montei. Que é um skate mais voltado pro street, tá? Pro freestyle, na verdade. E olha o entre-eixo, a diferença, cara. É quase um palmo aqui meu, ó. A diferença do entre-eixo de um pro outro, tá? Ou seja, de fato, esse skate aqui, ele é um skate para velocidade, tá? Ele, na verdade, não tô falando do skate, eu tô falando do shape, tá? Ele é um shape para velocidade. Rodas maiores, tá? As rodas maiores, ó. Pouca coisa, mas é. E a largura é a mesma, tá? 53 milímetros as duas. Certo? Porém, essa tem 76 de altura e essa tem 71, tá, rapaziada? Então, tem tem bastante diferença até ali, ó, se for ver de altura, tá? É que uma é branca, a outra é laranja, e a branca não tá contrastando com o piso aqui de casa. Outra coisa que vale ressaltar, tá, é que essas rodas, elas já vêm maquinada, sem aquela capa transparente, que deixa a roda grudando no chão, e essa roda, ela vem brilhosa, ó. Então a gente tem que gastar ela aí para quem quiser fazer um slidezinho, tá? É, ela gruda bastante no chão, tá? Tem cabelo da minha mulher aqui, ó. Então é isso aí, rapaziada, ó. A diferença, tá? Eu vou virar os dois. Então, ó, destacando a diferença para vocês, na realidade esse aqui, ó, é o tail. Desculpa, é o nose, tá? Desse skate. E atrás ali é o tail, tá? Até andei dando umas raladas nele já ali, tentando fazer aí umas manobrinhas e tal. Uns olhezinhos de leve. Ele sai do chão, é pesadão, mas ele sai do chão, tá? E então você consegue ver a diferença dos entre-eixos, da furação, ó, do shape, tá? Dá pra ver bastante aí, né? E esse skate que tá mais montado pra quem quer, de fato, fazer umas manobras aí num long, né? E que é o conforto do long, a estabilidade do long, né? E aquele ali é um skate mais voltado aí para velocidade, tá? Então, assim, não vamos exigir tanto do shape, tanto, né, dos trucks. Vamos exigir da roda e do rolamento, tá? Se é a finalidade daquele ali for velocidade, né? Esse aqui tem que aguentar mais, porque é um skate que eu montei mais voltado aí para quem gosta de arriscar um streetzinho aí, tá? Fazer umas manobrinhas, tal, tá? Um freestylezinho aí. Então eles estão até invertidos aqui, tá? Então aqui é o nose desse skate e lá o nose do outro skate, tá? Teria que virar aqui para vocês verem eles por igual.
Então, assim estão eles de frente, com as frentes para os seus respectivos lugares e a traseira para os seus respectivos lugares. Nose, desculpa, nose e tail, tá? Basicamente isso, rapaziada. Então, assim, vou andar, vou fazer um vídeo e vou falar para vocês, vale a pena, não vale a pena, por quê que eu preciso fazer esse vídeo? Para começar, não tem vídeo do Red Nose, não tem vídeo dessa marca aqui no YouTube, tá? E os caras que eu vi fazendo vídeo aí, na maioria são profissionais, são caras que fazem manobra, que já andam há algum tempo. É óbvio que para eles não vai servir aquele skate ali, muito menos esse que eu gastei 700 pau para montar, tá? É óbvio que eles vão querer andar de coisa de primeira linha. É, se vocês forem ver preço de peça, tem roda da Orangutang, por exemplo, que custa um joguinho de roda 600 pau, né? Que é o que eu vejo os caras usando mais aí. Os caras que andam mais profissionalzinho, vamos falar assim, né? E pra mim, profissional é o cara que vive disso. É, esse é o termo, tá? Profissional é um cara que vive disso, é um cara que participa de competições, que tem patrocínio e ganha, né, pra fazer isso. Eu sou entusiasta, não sou nem amador, eu sou entusiasta, por quê? Porque faz mais de 10 anos, 15 anos, 20 anos que eu não monto no skate. Então eu vou ter que reaprender a andar, tá? Então eu acho que pra mim, esse skate baratinho aqui, de R$369, que eu acho que foi o que eu paguei nele, tá ótimo, já quebraria um galhão pra mim começar a brincar. E o que a galera não fala também é assim, cara, não vê o lado de quem não tem a disposição, porque tem skate aqui. É, desse modelo aqui, não da Red Nose, mas skate montado, tem skate de 200 e poucos reais, cara. Eu acho que o que vale é a diversão, rapaziada. Eu acho que o que vale é a diversão. Eu acho que o importante é que o sol nasceu pra todo mundo. Então, se você pode comprar um skate profissional e quer começar com profissional, maravilha, cara. Sorte sua, né? Você é um cara, um favorecido. Se você quer comprar um intermediário e montar, ou comprar um montado já intermediário, tem também para vender na faixa de 1.000, de 900, 700 reais. Se você não tem, cara, quer começar com um skatinho mais baratinho, tá aí, ó, R$369. Parcela em 10, 12 aí, perder de vista, né? Tem até mais barato, tem skate de 200 e pouco. O que eu quero dizer é o seguinte, eu acho que o sol nasceu pra todo mundo, rapaziada, entendeu? Não tem essa de, ah, que meu esse skate não presta. Cara, é óbvio, a matemática é uma exata, o que é mais caro é melhor. Isso é um fato, são materiais melhores, são engenharia, né, melhor, enfim. Mas não é que não vá servir pra quem tá começando, cara. Quem tá começando, malemar vai remar, né? Quem nunca teve uma experiência com skate, eu já tive lá na adolescência, mas quem nunca nem teve na adolescência e agora tem condições de ter um, de montar um, sei lá, o cara não vai começar já tirando de manobra, vai querer, o cara vai começar lá de baixo, né? Isso eu falo para as minhas motos, eu comecei a andar de RDzinha sem documento, mobilete, né? Vamos mais para trás um pouco, bicicletinha, mobilete. Depois que eu passei para as motinhas documentadas, quando eu tive um pouco mais de condições, 125, 250, fui subindo cilindrada. Hoje eu ando nas altas cilindradas. E nessa, eu adquiri experiência. Né? Eu fui subindo aos poucos, não deu um pulo muito grande. Eu vi muito amigo se arrebentando aí, cara que saiu, malemar pilotava uma titanzinha 125, já pulou para uma Hornet, por exemplo. Os caras se esborrachou aí, se estrepou. Então os caras, sem adquirir experiência nenhuma, os caras já querem dar um passo maior que a perna. Quer pegar a moto de alta cilindrada. Eu vejo a mesma coisa nisso aqui, cara. Entendeu? Você vai começar, você não tem necessidade de você investir uma grana, né? E outra coisa, quem não tem e quer andar, vai ficar sem andar? Não, galera. Tem aí, ó, as opções, tá? Quem sabe aqui eu lanço um terceiro skate aqui pro canal, né? Vou pegar um shapezinho rebaixado e tal, um pouco de melhor qualidade, né? Pelo menos aí uns que eu vi a galera montando, né? Mas o que o povo não fala, principalmente a maioria da galera que apresenta esse tipo de produto aqui são vendedores de peça, né? Os caras começam com um vidinho ali e tal, daqui a pouco eles estão vendendo peça no canal deles. Então, assim, é óbvio que eles vão querer ter uma margem de lucro maior em cima disso aqui, né? E um skate montado, por exemplo, ele pode justificar, igual eu justifico no meu aqui. Gastei 700 pau pra montar esse skate aqui, né? Isso porque eu comprei, não comprei direto da fonte. Agora, como que ele vai justificar assim, eu tenho um Red Nose, aí lá na Americanas tá 300 e poucos conto, e o cara compra para vender por 500 no Mercado Livre? Ninguém vai comprar na Americanas,
né? Nota fiscal, garantia, tudo bonitinho, né? Então, assim, o intuito do vídeo é esse. Do meu canal, na realidade, é esse o intuito. É mostrar que o sol nasceu para todo mundo, tá? Todo mundo pode andar, todo mundo pode ter, né? E não é porque você vai estar num produto mais barato que você não vai poder estar no rolê, né? É a questão da bike, né? Que eu vou mostrar aqui agora. É a questão dessas bikes aqui, né? Aqui é uma bikezinha para os fanboy aí, né? Para turminha do pedal, uns pau no cu que andou a vida inteira de barra forte aí e hoje compra uma bicicletinha melhor porque conseguiu vencer na vida, né? Vem no vídeo da gente falar que isso aqui não presta, que isso aqui é um lixo. Isso aqui para mim é uma Ferrari, cara. Essa GTS aqui é uma bicicleta barata, tá? A linha Magnésio, tal, comprei ela mais pela estética mesmo. Freio a disco hidráulico, tá? Bike de 27 velocidades. Olha a bike que meu filho andava aqui, ó. Meu filho tá na Suíça hoje, morando com a mãe dele. Meu filho andava nessa bike aqui. Olha o tanto que ele gastou de pneu aqui andando com a bike. Esse pneu era novo. Quem acompanha meu canal sabe. A bike tá toda suja aqui, né? Eu peguei ela pra fazer uma revisão, tal. E minha namorada vai andar nela aí comigo, dar uns pedalzinhos, mas a gente vai trocar essa porque ficou uma bike pequena, né? Até. E quando meu filho vier, vai ter uma bike melhor para andar também, então eu vou acabar trocando. Mas olha do que meu filho andava aqui, cara. E se divertia, entendeu? Se divertia. Uma bike barata. É uma bike que não é nem de alumínio o quadro, é de ferro, tá? É de ferro. Então, rapaziada, esses frescos do cacete aí que vem em vídeo dos outros aí tirar, tá ligado? Dar um de gostosão. Ah, é que. Essa bike não presta, é um lixo, cara. Meu irmão, tem cara aí que coloca o salário inteiro numa bosta de uma bicicleta só pra andar no meio da galera aí. Que é isso, cara? A gente tem que andar do jeito que as pernas a gente aguenta, entendeu? Então aqui nós temos aqui, ó, um skate, um longboard barato, tá? Não é o mais barato, mas é os mais barato, tá? Entre os mais baratos. E aqui o um intermediário, né? Pelo valor que eu estive cotando aqui. Ali eu gastei 169, como eu disse, 164, alguma coisa desse tipo. E aqui eu gastei mais R$ 700 para montar. Ou R$ 700, alguma coisa desse tipo, tá? Vou falar para vocês, já de cara, não, eu que não sou profissional, eu não vou ver tanta discrepância, tanta diferença para esses dois skates. Vou me divertir do mesmo jeito. Tá bom? Então, rapaziada, o que eu tinha para passar para vocês é isso, né? Agora no próximo vídeo eu vou fazer os rolês mesmo. Já andei nesse, tá? Esse aqui eu não andei ainda, mas nesse aqui eu já andei. É que eu limpei as rodinhas dele, tá? Mas eu já andei, ó. Pode ver que aqui eu já tentei uns olezinho, tal. Já dei uma raspadinha no shape, que esse aqui foi o intuito desse skate que eu montei, né? Porque eu peguei ele com um nose tail alto. E esse aqui é mais para andar mesmo. Minha namorada que vai usar ele, né? E meu filho vindo pra cá, nós vamos ter um terceiro desse aqui pra poder ele andar com a gente e tal. O filho dela também. Então, provavelmente vai vir um terceiro aí pro canal e eu vou estar mostrando pra vocês. Mas o que eu quero de fato mostrar é se um desse baratinho serve, dá pra se divertir, ou se de fato, que nem todo mundo fala aí, os vendedores de skate. Que é péssimo, que é uma merda e que deixa a desejar, tá? O que eu posso garantir para vocês é o seguinte: é óbvio que quando vocês estiverem desenvolvendo o rolê, vocês vão querer andar numa coisa melhor, tá? Isso aí eu garanto mesmo. Então isso acontece com moto, né? É óbvio que as motos que embarga mais tecnologia são motos mais caras, né? As motos que têm menos tecnologia, menos potência, menos tudo, são motos mais baratas. Mas a gente se verde. Quer que eu te fale uma coisa? Eu no rolê de moto, me divirto muito mais do que muito cara que anda em moto com mais potência que a minha. Moto de R$ 100.000, os caras não passam de 100 por hora, tá? Eu ando no grau, eu dou meus RL, dou minhas aceleradas, eu tiro onda com a minha Repsolzinha lá, né? E a galera aí que anda com moto de 100 conto aí não faz metade do que eu faço. Então eu acho que quem faz o rolê é a gente, tá? É a gente que faz o rolê. Não adianta você estar montado numa bike de 30 mil, né? E não pagar suas contas, tá devendo pros outros. Eu acho que não, né? Não tem muita coerência isso. E tem muita gente assim, tá? Os soberbos, geralmente quem vem no vídeo
meter a boca, né, que são os soberbos, geralmente é esses caras que não aceitam que outras pessoas, né, que pessoas que talvez não tenham um certo status, andem com as mesmas coisas que eles estão andando, eles não aceitam, né, eles acham um absurdo. Talvez porque teve que passar por cima de muita gente para poder comprar uma bicicletinha de 30, né, um skatinho de 1.000, 1.500, enfim. Eu não vou entrar nesses detalhes, tá? Mas siga o canal aí, sempre falo isso, né? Deixa o likezão e o próximo vídeo eu vou fazer dando rolê e já falando na real se de fato isso aqui interfere muito, pouco ou razoável. Ou assim, não tem como ter um skate daquele, não existe a possibilidade. Eu vou falar tudo isso daí, tá? No próximo vídeo aí do canal.